Bom dia! A santa paz do nosso Senhor Jesus Cristo para todo o Brasil, ao mundo, para você que está ouvindo essa mensagem, você que está ao vivo comigo logo de manhã, né? Tem um ótimo sábado, né? Que hoje é 12, até mesmo hoje é dia dos namorados. Você que tem sua namorada, você que, né? Que tem o seu namorado. Namorar quer dizer conhecer o fulano ou então a fulana. Então conheça bem, conheça. Que Deus abençoe cada um de vocês. Mas a palavra que eu quero trazer é sobre o Evangelho de João. Evangelho de João, capítulo 3, no verso 17. Porque eu fico pensando, eu paro para pensar. Que hoje em dia, as pessoas não se amam mais. Não se amam. Sabe disso? Não se ama. Não, mas hoje é dia dos namorados, hoje é dia do amor mesmo. Quer dizer, que as pessoas só se amam no dia 12 de junho, é isso? Quer dizer que as pessoas só se amam no dia 12 de junho, que é o dia dos namorados? Aí passa tudo isso. Depois que passa o dia 12, aí começa a se matarem, não se conhece mais, se é um odiando o outro, é outro intrigado um com o outro, outro não fala com a irmã B, a irmã A, é intrigado com o irmão, é isso? Que tipo de amor é esse? Me diz. Quando a gente ama de verdade, todos os dias a gente está amando, todos os dias. É um amor sem cessar. Quer dizer, todos os dias tá amando. Hoje em dia tem gente se odiando. Tem gente com orgulho, com prepotência, arrogância. Sabe disso? Arrogante. Tem gente com vaidade. Tem gente orgulhosa. A pessoa que bate no peito dizendo, eu sou o melhor, eu que faço, eu sou aquilo. E tem muita gente hoje em dia que gosta até mesmo de julgar. Julgar. É? As pessoas gostam de julgar. Tem pessoa avarento, tem pessoa desobediente, né? E muito mais. Esses tipos de pessoas, né? Com esses tipos de atitude, um dia Deus pensou muito, pesou na consciência. Sabe disso? E Deus tomou uma atitude. Deus tomou uma decisão. Tudo isso por causa da humanidade. A humanidade é invejosos, né? Invejosos. A humanidade é muito arrogante. São muito avarento a humanidade. Sabe disso? Hoje em dia está igualmente o tempo de Noé. O tempo de Noé. Sabe disso? Tá um tempo de Noé, igualmente o tempo de Noé hoje. As pessoas, né, são muito, como é que se fosse, vaidosos, arrogantes, ignorantes, não é isso? É, e ainda tem mais ainda, e são muito gananciosos também, gananciosos. Hoje em dia, né, uma pessoa casa, e descasa. Hoje em dia as pessoas só pensam no pecado. E o pecado fede muito e muito mal. É, o pecado, o cheiro do pecado é terrível. Um dia Deus tomou uma decisão. Um dia Deus falou que ia destruir toda a humanidade. Em um só dia. Deus estava tão indignado com a humanidade. Deus estava tão aborrecido com a humanidade. Porque a humanidade não pensava mais em Deus. A humanidade estava como se fosse querendo brincar com Deus. Zombar de Deus. Pecando. Se prostituindo. Fazendo tudo e quanto de errado. A humanidade deixou Deus aborrecido. Eu fico imaginando se Deus fosse continuar
aquele julgamento de Gênesis 6, né? Que ali do verso 5, verso 6, verso 7 e no verso 8. Né? Se Deus fosse continuar com aquele julgamento de Gênesis 6, hoje, para falar a verdade, hoje, a humanidade seria extinta, acabada, excluída. Sabe disso? É. Sabia disso? Porque hoje em dia, nesse século 21, o dia está igualmente o dia de Noé. Igualmente o dia de Noé. Sabe disso? Igualmente o dia de Noé. Hoje em dia a humanidade aborrece a Deus. A humanidade aborreceu tanto a Deus que Deus tomou uma decisão. Trazer uma doença, um vírus mortal para esse planeta. E era um vírus que Deus não queria trazer. Deus não queria colocar. Mas a humanidade tomou uma atitude errada. Aborrecer a Deus. Deixar Deus indignado. É como diz no Salmo 7, diz. Salmo 7, no verso 11, se eu não me engano, diz que todos os dias Deus está indignado com a humanidade. Todos os dias. É, todos os dias. Porque a humanidade não consegue fazer Deus sorrir. A humanidade não consegue deixar Deus feliz. A humanidade não vem para Deus. A humanidade não se converte. Se converter quer dizer aceitar Jesus Cristo como o único Senhor e Salvador. A humanidade não quer se afastar do mal. A humanidade não quer se afastar do pecado. Não quer. Então, no Salmo 7, verso 11, diz que todos os dias Deus está aborrecido com a humanidade. Está indignado. Indignado. Está irado. Deus está se irando todos os dias com a humanidade. Se Deus fosse continuar com o julgamento que está escrito em Gênesis, no capítulo 6, no verso 5, verso 6, verso 7, verso 8, se Deus fosse continuar com aquele julgamento, hoje, para falar a verdade, toda a humanidade seria extinta, acabada da face da terra. Porque hoje não tem sequer um justo. Hoje não tem sequer um que faça Deus sorrir. Faça Deus sorrir. É mais fácil, a humanidade hoje só faz Deus ficar aborrecido. É as pessoas pecando. É as pessoas se destruindo, brigando um com o outro. É um se odiando. É outro olhando para o arqueiro do... né? É outro olhando para... para os olhos um do outro e julgando. Porque no lugar das pessoas julgar, olha primeiro para você. Olha na trave que tem dentro do seu olho. Tira primeiro a trave que está no seu olho para depois você olhar para os olhos do seu irmão. Porque hoje em dia a humanidade gosta de julgar. Gosta de julgar. Sabe disso? De julgar. Será que eles são juízes eles? A humanidade hoje gosta tanto de julgar. Mas quem julga não? Os juízes. Hã? Então as juízas? Me diz. Não, mas a humanidade quer ficar no lugar do juiz. A humanidade que quer julgar. Como é que ela quer julgar? Como é que a humanidade, o povo, quer julgar? Se elas não passariam nem do julgamento de Deus. Se Deus fosse julgar hoje a humanidade... essas pessoas que gostam de julgar, elas não passariam no julgamento de Deus. Não passariam. É. Isso só para você ter ideia. Um dia, Deus enviou seu filho amado ao mundo. Deus olhando no trono, né? Que ali estava ao lado do Pai, estava o filho amado. Aí o próprio Pai, nosso Deus supremo, eterno, vendo o filho no trono, foi e chamou o filho. Vem aqui, filho.
Tá vendo ali minha humanidade? Eu vou enviar você lá. Eu vou colocar você dentro daquela terra para você resgatar minha humanidade. A humanidade que pecou contra mim, que desobedeceu a mim, que ficou contra mim, se rebelou contra mim. E o pecado está destruindo eles. Mas desce-lhe. Encarna como homem. Sofre o que ninguém sofreu. E passa o que ninguém passou. Salva o meu povo. Resgata o meu povo. Dá mais uma chance. Vou dar mais uma oportunidade. Mais uma chance à humanidade. À minha criação. Aqueles que me obedecer serão salvos. Aqueles que aceitar os meus preceitos serão salvos. Aqueles que aceitar minha palavra, as minhas mensagens, do qual eu vou enviar, vou levantar mensageiro da palavra, eu vou levantar pregoeiros da palavra de Deus, da minha palavra. Aqueles que dê ouvido e obedecer a minha voz, as palavras que eu vos vou lançar na boca dos profetas, dos mensageiros, que eu vou usar os mensageiros para falar do meu amor pela humanidade. Aqueles que der crédito, aqueles que me seguir, serão salvos. Mas aqueles que não me ouvir, aqueles que não aceitar minhas mensagens, esses serão punidos. Uma punição que nenhum deles não conhece. Essa punição é terrível demais. Porque todos aqueles que ficar contra mim, todos aqueles que não me obedecer, todos aqueles que não quiser ouvir a minha palavra, que não aceitar a minha palavra, eles vão sofrer uma condenação terrível, eterna. Eles vão conhecer um sofrimento que a terra não tem esse sofrimento ainda. Mas vão conhecer um dia. Aqueles que me rejeitar. Então o próprio pai pega o filho amado, coloca na terra. Olha o que diz. Evangelho de João, capítulo 3, verso 17, diz assim. Olha o que diz. Porquanto Deus enviou seu filho, ao mundo, não para que julgasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Quer dizer, eu fico imaginando, né, que o próprio pai, ele abriu mão da sua joia rara, abriu mão do seu maior amor. Deus abriu mão da sua maior, do seu maior tesouro, do seu maior tesouro. Sabia disso? É, do seu maior tesouro. Ele abriu mão do seu filho amado por você, por mim. Deus abriu mão do seu maior amor pela humanidade. É por isso que no Evangelho de João 15, 13 diz que ninguém tem maior amor do que esse, de dar sua vida, de morrer no lugar dos seus amigos. Quer dizer, o próprio Senhor Jesus Cristo estava falando por toda a humanidade. Morrer no lugar da humanidade. Para resgatar. Porque a salvação da humanidade estava em Jesus Cristo. O resgate estava em Jesus Cristo. Era preciso que Jesus sofresse. É preciso que Ele viesse. Sofresse no meu lugar. No seu lugar. E é preciso também que ele ficasse agoniado naquela cruz do Calvário, pagando um preço de sangue, um sangue que não foi derramado em vão. Esse sangue é o preço, era o preço que era para pagar nossa dívida. Para pagar nossa dívida. Ele pagou nossa dívida. Só que a humanidade, ele prefere buscar a maldição que se chama pecado.
Porque todos aqueles que procuram o pecado são malditos de Deus. Está escrito isso. Porque o pecado é maldição. Pecado é maldição. É. É desse jeito. Não é eu que digo. Não é eu. É o próprio Deus que está falando na minha boca. O pecado é maldição. E todos aqueles que procuram o pecado é maldito de Deus. Então, para que você não venha ser maldito de Deus, para que você não venha ser amaldiçoado, para que você não venha andar com essa maldição que se chama pecado, vem para Deus. Deus está de braços abertos. É. Olha o que diz a mensagem. Olha o que diz. Vou ler mais uma vez essa mensagem. João 3, 17 diz assim: porquanto Deus enviou seu Filho ao mundo, não para que julgasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Esse mundo que Deus enviou seu Filho ao mundo, esse mundo é eu e você. É eu e você e toda a humanidade. Mas só que o que eu mais vejo hoje em dia é as pessoas se odiando. É as pessoas, né, não conseguem mais amar. Se a gente olhar para o ser humano, já é motivo de arrumar guerra. Olhar, se a gente olhar para o ser humano, hoje em dia já pergunto, o que você quer? Hã? Tá vendo o quê? Perdeu alguém parecido comigo por aí? Não é assim? Hã? Tem algum problema em mim? Já é motivo. Deixar o povo indignado. As pessoas não se amam mais. As pessoas se odeiam. As pessoas andam com falsidade. As pessoas andam com mentira. As pessoas andam com arrogância. As pessoas andam com prepotência. As pessoas andam com orgulho. São avarentos. São enganosos. Saem enganando um ao outro, dando mão, trapaceando, né? Fofocando de um do outro. E outra coisa também. Me diz uma coisa. Hoje em dia a humanidade gosta mais é de julgar. De julgar. Só para você ver. Aqui fala exatamente, né? Esse nome aqui é fé. Essa letra aqui é fé, né? Essa palavra aqui é fé. Mas como é que eu vou julgar um livro pela capa se eu não sei o que tem dentro dele? Se eu não sei. Como é que eu vou julgar um livro desse pela capa se eu não li ainda ele? Para me saber o que tem dentro dele para depois eu julgar. Hã? Do mesmo jeito, como é que eu vou julgar a humanidade? Como é? Eu vou julgar alguém. Se Deus fosse julgar a humanidade, eu nem passaria do julgamento de Deus. Como é que eu vou julgar então as pessoas? Se no julgamento de Deus, eu não passaria. Porque primeiro, antes de eu julgar, antes de alguém julgar, sai por aí matando o seu próximo, seu irmão, julgando, humilhando, criticando. Primeiro eu tenho que olhar nos meus olhos. Primeiro eu tenho que me corrigir. Primeiro. É. Primeiro eu tenho que olhar para mim. Se não tem nada de errado em mim. Primeiro eu tenho que me consertar. Para depois eu olhar a sua vida. Porque para mim falar algo de você, eu tenho que ser exemplo. Para mim falar algo contra você, eu tenho que olhar se a minha vida está consertada. Para mim te julgar, eu tenho que ver se eu tenho algo de errado para me consertar. Porque tem o que eu mais vejo hoje em dia, uma pessoa toda errada julgando outra errada. O que eu vejo hoje em dia, as pessoas todas desconcertadas, todas erradas, falando mal do outro errado. Quer saber de uma coisa? Antes de você falar mal do seu irmão, do seu próximo, antes de você julgar seu irmão,
Tira primeiro a trava que está dentro do seu olho. Tira. Tira. Talvez a sua vida está toda errada. Você anda todo errado. O seu caminho é todo torto. A sua vida, só a misericórdia de Deus. E ainda quer falar do seu próximo? É como se fosse o quê? O sujo falando do mal lavado. Antes de você querer falar da vida dos outros, cuida da sua vida. Cuida. Porque da vida dos outros, quem está cuidando é Deus. Então cuida da sua vida para você não ir para o inferno. Vê se o teu caminho te leva a Deus. Vê se o teu caminho conduz à salvação. Porque como diz na palavra de Deus, diz, há caminho que perante teus olhos parece caminho de salvação. Mas são caminho de morte. Caminho que te leva ao inferno. É. Então não adianta você querer vir julgar a humanidade, julgar o teu próximo, se você está todo desconcertado. Em primeiro lugar, você não é juízo. Porque quem julga é o juízo. Em primeiro lugar, você não é juíza. E quem julga é a juíza. O juízo. Então, coloca-se no seu lugar. E respeita o próximo. Respeita as pessoas que estão ao teu derredor. E cuida da sua vida. Porque se hoje Deus fosse continuar com o julgamento, essas pessoas que gostam de julgar, essas pessoas seriam as primeiras pessoas que não passariam no julgamento de Deus. Essas pessoas que gostam de julgar, que levanta falso testemunho contra o seu próximo, que acusa o seu próximo, fala mal do seu próximo, anda com falsidade, diz que é amigo, mas na verdade só se for amigo da onça. Amigo nada, rapaz. É amigo na frente, por trás é como se fosse o quê? Uma cobra. Não é isso? Por trás está querendo matar, apunhalar. É o que mais tem hoje em dia. As pessoas dizem que amam, na verdade, são falsos, né? Andam com um falso amor dentro de si. Ama da boca para fora. Amar de palavra é muito fácil. Hã? Muito fácil. Quer ver amar de coração. Mas eu entendo. Porque se Jesus Cristo falou em Mateus 24, diz. Se o próprio Senhor Jesus Cristo, o Filho de Deus, o Todo-Poderoso, o Arquiteto do Universo, ele falou que vai faltar amor, que a humanidade vai esfriar, a questão do amor, vai esfriar, vai acabar. Não é hoje, não é assim? Hoje em dia está igual o momento do tempo de Noé. Você não sabe quem é quem. Você anda no meio da rua, tantas pessoas desprevenido, todas orientadas, parece que anda por andar, vive por viver. É. É desse jeito hoje em dia. É desse jeito. As pessoas estão vivendo hoje como se fosse no tempo de Noé. Hoje em dia casa, passa alguns meses, estão se divorciando. Hoje em dia estão vivendo a prostituição, no adultério, no engano. É um ultrapassando, um derrubando o outro, outro puxando o tapete para ficar no lugar do outro. Que tipo de palhaçada é essa, rapaz? É um julgando, ah, eu sou melhor, tu é aquilo outro. É nada, rapaz. Se Deus fosse hoje continuar com o julgamento de Gênesis 6, você que gosta de julgar, você seria o primeiro a não passar no julgamento de Deus. É. Se Deus fosse hoje continuar com o julgamento de Gênesis 6, Gênesis 6. Você que gosta de julgar, você seria a primeira pessoa que não passaria no julgamento de Deus. Então, para você julgar, olha primeiro para si. É. Vê se tu tá. Se você é exemplo na sociedade. Vê se você anda com a vida consertada. Porque primeiro para me falar de alguém, eu tenho que ter com a minha vida certa. Não é isso? É como ele diz aqui no João 3. Um diz aqui, João 3, verso 17, diz assim. Portanto, Deus enviou seu filho ao mundo, esse mundo,
É eu e você. É eu e você. E aqui fala que Deus enviou seu filho ao mundo, não para que julgasse o mundo. Agora me diz uma coisa. E se Deus fosse julgar o mundo hoje? Me diz, fosse julgar. Será que você passaria no julgamento de Deus? Não, eu estou falando você que gosta de julgar. Você que gosta de falar mal do seu próximo. Você que não perdoa o seu próximo. Você que não ama o seu próximo. Você que anda com falsidade, com engano. Se Deus fosse hoje julgar a humanidade, você passaria no julgamento de Deus? Me diz. Fala aí. Comenta, fala alguma coisa aí, se manifesta. A humanidade dia. Elas têm que saber quem é que manda na terra. E não são elas que mandam. Essa terra existe um dono. O dono está lá no começo de Gênesis. Que Deus estava pairando sobre as águas. Deus foi que criou tudo quanto nesse planeta. Ele é o dono. A humanidade não tem nada na terra. Vive como se fosse de favor. É, favor. Porque graça é assim. Graça quer dizer favor. Então é isso. A humanidade vem aprender hoje isso. No lugar de você criticar alguém, olhe para si primeiro. Vê se a sua vida está consertada. Vê se a sua vida é exemplar. Vê se você está consertado perante Deus, perante a sociedade. Porque o que eu vejo mais aí é gente suja igualmente, né? Eu nem falar. Né? Esquece isso. Tem gente que é mais sujo do que o chão que ela mesmo pisa. Porque para me falar de alguém, eu tenho que olhar para a minha vida, rapaz. É igualmente a palavra de Deus diz. Não julgue. Não julgue. E não serás julgado. Para me julgar alguém, eu tenho que saber pensar. Não, se eu julgar aquela fulana ou aquele fulano, será que se Deus fosse me julgar, será que eu passaria no julgamento de Deus? Ah, tem que ver. Porque em primeiro lugar, na terra não existe nenhum justo na terra. Todos são os pecadores. E se Deus fosse julgar os pecadores, se as pessoas gostam de julgar, seria a primeira a não passar no julgamento de Deus. As primeiras. Então aprenda isso. Porque você não é nada. Porque todos nós vivemos pela misericórdia de Deus. E se não fosse a misericórdia de Deus, você que está julgando, você que gosta de julgar, gosta de falar mal, gosta de acusar, gosta de andar com fofoca, com mentira, com arrogância, com prepotência. Você que gosta de julgar, você que gosta de falar mal do seu próximo, que você que não perdoa, você que não pede desculpa, você que não ama. Se Deus fosse continuar hoje com o julgamento, você seria a primeira não passar no julgamento de Deus. É. E só para confirmar aqui, vou ler aqui o Gênesis 6, para terminar. Olha o que foi que Deus fez. O povo deixou Deus tão indignado. O povo deixou, a humanidade deixou Deus tão aborrecido que Deus tomou uma decisão. Vou destruir a humanidade. Vou tornar a humanidade extinta da face da terra. Porque eu estou indignado e aborrecido com a humanidade. É desse jeito. Olha o que diz. Gênesis 6, verso 5 diz exatamente assim. Olha o que diz. Viu o Senhor que a maldade do homem se havia multiplicado na terra e que era continuamente todo o seu desígnio do seu pensamento, quer dizer, do seu coração. Porque pensamento quer dizer coração. Quer dizer, a humanidade só pensava em pecar, pecar e pecar. E o pecado foi tumultuando até o céu. O pecado fede tanto. O pecado fede tanto que o cheiro chegou na narina de Deus e deixou Deus indignado. É desse jeito. Olha o que diz mais. Verso 6. Olha o que diz no verso 6. Então
se arrependeu, o Senhor, Deus se arrependeu de ter feito o homem na terra. E isso lhe pesou no coração. Quer dizer, que Deus se arrependeu de ter feito a humanidade. Porque a humanidade veio através de Adão. Através de um homem e através de uma mulher. E hoje está aí a humanidade. Deixando Deus aborrecido, indignado. Aí é para esse Deus tomar uma decisão de novo. Trazer um vírus mortal. Para ver se o povo, né, se põe no seu devido lugar. Mas mesmo assim as pessoas ainda querem desafiar Deus. Aí é o fim delas. Porque o que tá para vir ainda, se eles não estão nem suportando um pequeno vírus desse, vírus, não estão suportando? E quando vim as outras coisas que tá para vir? Me diz aí. Olha o que diz mais. Verso 7. Diz o Senhor, farei desaparecer da face da terra. Quer dizer, vou tornar extinta. Vou excluir toda a humanidade. Olha só. Olha só. Isso é tremendo, rapaz. Vou fazer desaparecer da face da terra o homem que criei. O homem e os animais. Os répteis, as aves do céu. Porque me arrependo de haver feito a humanidade. Quer dizer, se o homem pecou, se a humanidade pecou, a humanidade deixou Deus aborrecido, a humanidade deixou Deus indignado, se Deus ia destruir o homem, o que foi que os animais fizeram? O que foi que os animais fizeram para ser punido assim, ser acabado da face da terra, ser desaparecer da face da terra também os animais? Me diz, quem pecou não foi o homem? Quem errou não foi o homem? O que que os animais têm a ver com isso? Você quer mesmo saber por que os animais iam ser extintos também junto com o homem? Iam ser destruídos junto com o homem também, os animais? É porque os animais, sem a humanidade, os animais sem o homem, sem a humanidade, os animais não são nada. São nada. Sabe disso? Os animais não são nada sem a humanidade. Nada. Nada. É por isso que Deus ia destruir tudo. E acabar com tudo. É. Mas irmão José, mas Deus não destruiu toda a humanidade. É verdade. Quer saber por quê mesmo? Porque no meio daquele povo corrompido, existia um. Um que não se vendia. Existia um que era íntegro. Quer dizer, um que andava no caminho reto com Deus. Pensava em Deus. Existia um que era exatamente temente a Deus. Esse homem andava reto a Deus. Se desviava do mal. Que era exatamente Noé. E Deus olhando com seus olhos, olhando lá de cima. E olhando na terra, toda corrompida. No meio da corrupção, Deus encontrou um. E essa pessoa que Deus encontrou era exatamente Noé. Noé fez Deus sorrir. É, só você ler. No verso 8, Gênesis 6, 8 diz que Deus, né, sorriu. Porque Noé fez Deus sorrir. Aí Deus olhando para Noé, não. Eu não vou destruir mais a humanidade. Não. Eu vou preservar alguém dessa humanidade. E esse alguém vai ser você, Noé. Por causa de você, Noé, eu não vou destruir a humanidade inteira, não. Eu vou salvar você, a sua família, os seus filhos e muito mais. Só você, Noé. Por causa de você, eu vou deixar a humanidade continuar. Mas é através de você. Porque o resto vai ser extinto. Vou destruir. Mas eu vou deixar ainda, Noé. Deixa a arca. Faz uma arca e deixa ela aberta. Deixa uma semana aberta. Para ver se tem alguém que tenha coragem de entrar ainda na arca. O povo não quiseram nada com Deus. Só foi querer entrar na arca quando o dilúvio caiu sobre a terra. O povo
Viu que o negócio ia ficar muito sério. Tava ficando muito sério. Só que Deus acabou a chance. A oportunidade acabou. E Deus, antes, na hora que caiu a água, Deus foi, selou por fora a porta. Fechou e lacrou a porta da arca. E Noé fechou por dentro e Deus fechou por fora. Com a sua própria mão. E lacrou. Para ninguém entrar mais. É desse jeito. Então pensa nessa mensagem. Pega do começo essa mensagem. E veja que se a humanidade não está assim hoje. Vê. Se eu for pregar isso nas igrejas aqui, se eu for pregar, eu sou expulso. Tem igreja que se eu for pregar aqui, eu sou expulso. Por causa disso. Porque as pessoas não aguentam a verdade. Vive tanto no erro que não aguenta a verdade. Aí é perigoso, eles me jogam lá fora, né? Como faziam com os profetas antigamente. Paulo foi, era assim, Paulo. Paulo era perseguido. Pegava Paulo e jogava lá do outro lado. Por causa da palavra de Deus. Porque quando a verdade bate, é como você levar um pano de faca nas costas, não é isso? Me desculpa falar isso, mas é a verdade. É como um chicote doendo nas suas costas. Porque a palavra de Deus é uma espada de dois gumes, mais afiada, mais do que uma espada de dois gumes. Ela entra até na alma. Faz divisão. Vai estar na medula. É desse jeito. Então deixa eu ir para a roça, né? Que eu vou ajudar meu pai ali na roça. Né? E fica todos com Deus. Quero mandar um forte abraço aí, rapaz, para o meu amigo, né? Que é exatamente, rapaz, o marido da irmã Conceição. Mandar um forte abraço para a irmã Conceição, né? Seu esposo, rapaz. Que é exatamente um homem de Deus. Que Deus venha te abençoar mais e mais ainda, meu amigo. Até, rapaz, foge até da memória, rapaz, o nome do rapaz. Né, mas que Deus venha te abençoar, meu amigo. Tá bom? Deus venha te abençoar mais e mais ainda na terra. Que mesmo nós vivendo no meio de um caminho desse triste, onde as pessoas não buscam a Deus, não leva nada a sério, né? Mas que Deus te abençoe, meu amigo. Tá bom? Até me esqueci do seu nome, rapaz, aqui, né? Mas que Deus te abençoe, meu amigo. Deus sabe quem eu tô falando. Tá bom? Forte abraço para você. Em nome de Jesus. Um sábado abençoado para todos, né? E hoje é dia dos namorados, né? As pessoas vêm entender o que significa a palavra namorado. Namorado quer dizer conhecer o fulano e a fulana. Então conheça.